pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Bom, gente, o vídeo de hoje é mais uma receitinha super maravilhosa. Hoje eu vim mostrar pra vocês como fazer este pudim de travessa, pudim assado. Se vocês querem aprender como faz essa delícia, é só vir comigo. Bom, pra essa receita vamos precisar de 3 ovos, 1 xícara de açúcar, 1 litro de leite, 1 lata de leite moça, 1 caixinha de creme de leite e 3 colheres de amido de milho. Primeiro passo, vamos separar a clara da gema. Agora coloca 1 litro de leite dentro da panela e as 3 gemas. As gêmeas. Gemas. Gemas, aperta pra sair só o caldo. É, que senão fica com gosto de ovo. Agora vamos colocar a lata de leite condensado. Isso tudo fora do fogo, tá, gente? Mais 2 colheres de açúcar. E aquele outro a gente deixa, que vai ser a calda. E agora as 3 colheres de amido de milho. Aí depois que você misturou tudo, aí leva no fogo. E agora, gente, vocês vão mexer até cair sua mão. Vocês vão mexer até engrossar. Hello, how do you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine. E prontinho, depois de 72 horas. É não, gente, leva uns 10 minutos. Quando ele virar assim um creme, é que tá pronto. E não para de mexer, gente, que senão empelota e fica muito ruim. E agora é só colocar a caixinha de creme de leite. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Agora em uma outra panela, no caso isso aqui é um canecão, mas tudo bem, a gente vai colocar o açúcar. Pra fazer a calda. Isso. E tá fazendo ela de novo, porque ela arrasa. Ó, gente, depois que o açúcar derreter, aí coloca um pouquinho de água. Uma quantidade assim, ó, uma 100 ml. E agora vai mexendo até derreter. Ora, quando vocês for jogar água, quem nunca fez caramelo, aí vai parecer que você estragou, tipo assim, agora, mas não, tá? Agora vai mexendo até derreter. Isso, ele vai engrossar, não vai ficar esse negócio assim líquido, não. Bom, agora as 3 claras lá que a gente tirou do ovo, a gente vai bater até virar clara em neve. E depois coloca 3 colheres de açúcar. Isso. Ó, depois que a clara estiver pronta, batida, aí agora é só misturar 3 colheres de açúcar refinado. Bom, agora vamos para a montagem. Em uma marinex, você vai jogar o açúcar derretido. A calda do açúcar. Isso, a calda do açúcar. Depois você vai vir com creme. E agora, por último, vem com a clara. Merengue, ó. Suspiro. É, ele fica parecendo um suspiro. E agora, pra finalizar, se vocês não gostarem, não precisa pôr coco ralado, coco em flocos. E agora é só levar no forno aproximadamente uns 30 minutos. Não, vai tudo isso não. Sabemos que a Bruna não sabe, né? 15 minutos, gente. E este é o resultado final. Olha isso, gente. Cara, isso fica muito maravilhoso, sério mesmo. Vamos provar? Vamos para a melhor hora do vídeo? Olha isso, gente.
a clara em neve, olha como que ela fica. Ela fica parecendo Maria Mole. Suspiro. Mas mais uma Maria Mole que um suspiro, mãe. Precisa uma Maria Mole. Fica muito maravilhoso, gente. Sério mesmo. Testa em casa, depois deixa aqui nos comentários o que vocês acharam. Bom, gente, então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar em gostei. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Compartilhe o vídeo com os amigos, com as amigas, com a família. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Dum, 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 dum. Dum, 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 dum.